Ninguém, tipo, absorve nada. Meu, eu sou do rolê que a gente ouvia um disco até gastar, velho. Ia na galeria, comprava lá, Urban Discipline. Mano, você ouvia aquele Urban Discipline até ele gastar, até você. Tanto que hoje você ouve, você sabe tudo de cor, mano. Você sabe as viradas do cara, os solos, os backing vocals, tipo, sabe? Já ouviu tanto que eu lembro de ouvir o disco do Pantera, assim, puta, agora eu vou ficar ouvindo as linhas de baixo. A gente está num momento muito, muito legal, muito bom, na contramão do que o rock vem passando no país, né? Tem muito público, assim, tem muita música conhecida. Às vezes você tem que deixar de fora músicas que são muito conhecidas, assim, porque para poder apresentar um material novo. Para mim é o melhor disco da banda, disco da carreira, é o disco que eu, tipo, cheguei próximo do 100% ali do meu gosto, tanto de sonoridade quanto de composições. E capa e tudo, que envolve a estética toda. A banda tá desde o primeiro disco, lançando disco, fazendo show. Eu acho que ano após ano a gente tem uma batalha aí, aquele negócio de um leão por dia, pra gente é meio que isso. Cada disco é uma guerra pra gente conseguir fazer virar. Pelo Brasil, a gente toca em vários tipos de palcos, né? Desde grandes até pequenos. E ao mesmo tempo que a gente toca em festivais grandes, a gente toca em lugares menores, com bandas de hardcore. Então, esse é o nosso maior legado: os discos que a gente gravou, a discografia, todo o histórico que a gente tem na banda, né? Uma carreira respeitável, com prêmios. Existe ainda um público muito grande de rock, existe muita banda boa aparecendo, tocando com material legal, assim. Eu acho que tem uma cena underground mais forte do que uns 5, 6 anos atrás. Bandas como o Não Mais Volta, o Faca Preta, o Pense, o Bullet Bane, acho umas bandas bem foda. Menores Atos, Under, bandas que vão durar aí pra caralho, assim, que tem conteúdo pra caralho. Mas o cenário de música no país, de uma forma geral, cara, acho que a gente está vivendo uma degradação cultural violenta. As classes A e B, principalmente, não tem mais senso crítico de nada. Todo mundo ouve as mesmas merdas vazias, iguais, né? Tipo, os mesmos artistas de plástico fabricados aos montes aí, tipo, diariamente. E eu não tô falando só de rock, não. Tipo, se você pegar o MPB, tá na merda. O sertanejo de raiz tá na merda. Hoje dispensei, joguei fora o que me consumia. Renasci, voltei, eu já sei.